A Igreja da Paz não é a igreja perfeita? Não, de forma nenhuma. Quais hoje, onde é que a Igreja da Paz precisa melhorar hoje, pastor Fábio? Olha, eu creio que hoje a gente precisa melhorar. Eu sei que o pastor Eibe já está trabalhando isso, mas eu creio que na área de ensino a gente precisa ainda crescer bastante. É sempre algo que toda igreja precisa melhorar, na verdade, né? Com certeza. Quanto mais ensino... Sempre tem. A gente procura, de fato, não ter um foco nisso. E realmente eu não acho que a igreja precise ter foco no ensino. O ensino é fundamental, importante, faz parte do ID. Né? Uhum. Jesus disse que nós deveríamos ensinar a obedecer, né? Mas o ensinar a obedecer não é bem nesse formato pedagógico que a gente está acostumado, o pessoal sentado numa sala de aula aprendendo determinados conteúdos. Uhum. Nessa questão do ensino também está inserido o caminhar junto, que é o discipulado. Que a gente faz o discipulado, o estar junto, o aprender olhando para o outro, a vencer determinadas áreas da vida, né? Aprender observando. Procurar viver o evangelho, né? Procurar viver o evangelho. E ele tá dizendo...